sabe, mais alta que ela. Não tô vendo ele aqui pela câmera. Ele tá bem alto, ele tá uns 300, uns 200 metros mais ou menos daqui. 150 metros. Não é que assim, se ele acabar a bateria e cair pra tipo? É, no mato. No mato não, porque deu uma queda. É, mas que era... Um pouco.